Funcionário público, veteranos na família Mártires e a Covalimã, continua a cumprir regras de estado de emergência na cerca sanitária. Em relação ao RTTL e ao Banco Nacional Ultramarino, cabe no SUAI, que é a maioria funcionário público, veteranos na família Mártires de Urumalo e a Banco no Laia Distanciamento Social, mas que SUAI implementa o estado de emergência na cerca sanitária. E a Bibané, Polícia Unida de Task Force, consegue a atuação por justo uma parte de segurança Banco União, o que, portanto, evita do malo no cumprimento de distanciamento social. Ligando a situação, né? Mas a RTT tenta confirmar o diretor cadenciente B. Nursuay, na Belaia Fati. Entretanto, o Serviço de Saúde, Autoridade de Segurança na Defesa, Sociedade Civil, continua o esforço de sensibilizar a informação para a comunidade sobre o protocolo da saúde, para a prevenção da Covid-19, mas via clientes B. Nursuay, lá cumprem as regras de prevenção. O Zico Valima, Carlito dos Reis, para a RTT.